dia, tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje. Como vocês já sabem, eu não voltei de viagem ainda. Se tudo desse... Eu tô gravando esse vídeo antes? Eu nem sei. Pra fazer que nem aquela vez que eu fui, que era pra mim ir pra Campos do Jordão. Deixei os vídeos tudo programado e por fim não fui nada pra Campos do Jordão. Meu pai, ô, tchutchutchut. Aí não fui nada e por fim fiquei postando vídeo pra vocês, sendo que eu tava aqui em casa. Enfim. É, se tudo der certo, né, eu vou estar em viagem ainda, e aí eu tô deixando esses vídeos programados pra vocês. Tá dando trabalho, viu, gente? Nossa vida, cansa, gente, vou ser atropelado. E, então a gente vai lá na casa do Chico hoje, gente, pra fazer uma atualizaçãozinha dos bichos dele lá. Chegou um animal novo, né, um Ganseriopsis. Aí ele pediu pra eu dar uma olhadinha pra ver, conferir, né, se realmente é casal, né, tudo mais, estranho assim. A gente aproveita pra dar uma zumbiada lá pra ver os bichos dele, tá? Ó, escuta essa cigarra. Faz um... Depois ela faz um... Quer ver, ó? Ela demora pra fazer um... Vamos ver. Eita, tá demorando. É uma mariposa. É uma mariposa. É uma mariposa. Ah, não vai fazer o... Olha que linda, gente. Tô me sentindo um elfo. Ela não vai fazer não, gente. Queria fazer um barulhão alto, mas tá fazendo... Que essas mariposas, elas estão tudo aqui no pé de maracujá. Tem um pé de maracujá aqui, ó. E elas acabam botando os ovos delas aqui. Já tá cheio de lagartinha aqui. Não tem um maracujazinho bom aqui? Olha lá, fez, ó. Escutaram? Ó, tá cheio de borboleta, gente. Ah, gente, minha mãe mostrou pra mim que tem uns maracujazinhos aqui, sim. Acho que não tivesse, ó. Um aqui. Vamos pegar ele. Tá na beira da estrada, né? Vamos pegar ele e esconde ele. O outro tá ali, ó. Deixa eu ver se tem mais pra lá. Não. Esse daqui. A gente deixa escondido aqui. Depois que nem for, nem leva isso. Sabe aquela sensação que você tá sendo seguido? Tô tendo essa sensação. E aqui, pessoal, teve... As angolas do Chico ficava por aqui, né? Teve um dia que eu fui pra cidade que eu gravei, que eu tava aqui esperando o tio Orfa aqui com meu pai, gravando no Instagram, que as angolas do Chico passaram aqui de boa, né? Elas ficavam bastante por aqui. Aí... O bicho pegou ela, gente. Pegou a branca, acho. Aqui. Pegou bem ali no barranco. O gato morisco, certeza aqui, vocês viram. Olha só. Aí pegou as... Na verdade, pegou as três que ficavam aqui, ó. Aqui tem um arrepeno, ó. Aqui é da branca. Aqui é da outra. Olha só pra vocês verem. De ação da angola. Aí pegou. Ficou só uma angola só que tava na casa do Chico lá só. Vou ver se é macho ou fêmea. Eu jeito pra ele, pra... Tomara que seja uma fêmea que ficou lá, porque eu tenho macho sobrando lá em casa. Macho branco. Aí eu ajeito pra ele, né? Gente, eu tô com aquela sensação de novo que eu tô sendo perseguido por alguma coisa. Que coisa, né? Estranha. Olha a paz desse lugar, gente. É difícil ficar sem falar, né? Que paz. Nossa, que delícia. Tem alguma coisa me seguindo, gente. Eu tenho certeza disso, que eu tô com a sensação disso lá de cima. Não tem nada, não. Olha esse laguinho aqui ajeitado pra rubi, gente. Ela ia gostar de um laguinho desse aqui. Laguinho, lagão, né? O tamanho desse aqui. Seria perfeito pra ela, grandão desse jeito. Ah, sabia que ele tava sendo seguido. Olha aqui, olha aqui. Eu sabia. Você não pode vir atrás, que aqui embaixo tem cachorro bravo, entendeu? Meu Deus, gente, essa... Ai, meu Deus, mas é teimosa. Sabia. Falei pra vocês desde lá de cima, não falei? Que tinha alguma coisa estranha. Ela é a coisa estranha. Não era pra você ter vindo, raposinha. Quero ver se... A pantera não vai deixar você entrar lá dentro, não, ué? É boba, a pantera é brava. Quero ver o que você vai fazer. Vai ficar aqui fora, junto com os gansos, sozinha. Nem cabe dentro da grama, gente. Olha quanto carrapiche que juntou já. Ah, de escovação, depois, deixa eu ver. Deixa eu ver esse carrapiche. Misericórdia, gente. Ó, estamos chegando aqui já. Já vi uns animais diferentes, que não é diferente, que era dele que voltou de novo. São os Sebastopol. Os gansos Emden e Caipira foram embora e veio o Sebastopol dessa vez. Olha os Nagasakinhos, gente. Na verdade são Nagasaki, né? São galinhas esses daqui, né? Aí tem uma polonesa aqui, gente, muito bonita. Quer ver, ó? Deixa eu mostrar pra vocês. Olha que linda. Polonesa de barba. Olha. Fica dando vento, fica voando pra baixo e pra cima. Essa galinha aqui, ó, é uma garnizé que tem genética de polonesa. Com o quê?
Adivinha, Samantinhos. É da turma dos meus. Só que daí como, né, tá perto, desce aqui, acabou ficando por aqui mesmo. Gente, vamos ver os gansos, que os gansos vocês vão lá pro brejo, depois a gente não vê eles. Ó, tá aqui. Chico deixou então um casal de chinês, que são os adultos, né? Os pais da Chiquinha ficaram em casa. Deixou esse macho africano, essa fêmea mestiça africana. E voltou esse casal de ganso Sebastopol, que já era do Chico. E agora voltou de novo, né? Acho que o branco veio como macho. Mas aquele cabeça pintada lá tá parecendo um macho também. Precisaria ouvir o canto dele. Vamos ver o Chico depois, mas tá parecendo dois machos. Vocês pediram pra eu mostrar, gente, pra vocês, as galinhas caipira do Chico. São essas daqui, é pouca que ele tem, na verdade. São essas daqui. Eu acho umas frangas pro meio, né? Moria garnizé que deixa solto aqui. Isso aqui são arisca lá. Sai tudo correndo. Então aqui tem umas... uns agasaco meio. Uns... cara de palhaço pro meio também. Polonesa. Uma polonesa lá na frente, lá no meio do capim. Isso aqui são arisco. Chegouzinho de Japão, que eu não acho onde que eles estão. Então tá debaixo aqui da galhada, aqui, ó. Eita, lasqueira. São tudo arisco, ó. Bastante cedozinho vermelho. Tá saindo a remessa. Tem um cedozinho branco, ó. Tem uma turmada de frango que tá saindo. Bom de criar galinha solta, gente. É que você consegue tirar bastante turma de frango, né? Criar frango solto assim. É até bonito de ver. Tem uma turmada de frango aqui junto com o cedozinho do Japão. É, os gansos diminuíram um pouco, né, gente? Ó, tá vendo como é que o Chico faz, gente? Isso aqui que a gente tem que fazer lá em cima, tá? Que é literalmente você controlar a população de ganso para que tenha uma melhor reprodução. O Chico, a base de ganso que ele consegue tirar aqui todo ano é tipo 15, 16, 20 tem ano. Por quê? Porque ele sempre mantém um casal. E um casal tende a reproduzir melhor. Se tiver mais de um macho, geralmente tem atrito. Mais de uma fêmea também tem atrito e acaba atrapalhando o casal. Então ele seleciona os melhor reprodutor, melhor matriz e deixa. Às vezes ele deixa duas fêmeas, mas ele nunca deixa mais que um macho, né? Tipo, para ficar junto. Chegando na época do reprodutivo, ele separa esses gansos, né? É, por exemplo, o africano vai para um lado, o chinês fica solto e Sebastopol provavelmente vai ficar fechado. Aí acontece no final da reprodução dele juntar tudo, que daí acaba nascendo alguns mestiços, né? Que a gente viu. Mas é porque realmente já acabou o período reprodutivo, ele mistura, tá bom? Tá aparecendo dois machos o Sebastopol ali. Eu peguei um horário que tem muito sol, gente. Os animais não estão fugindo de sol um horário desse, mas vou tentar gravar pra vocês aqui, tá bom? Bora. Eu vou lembrar o nome dele, dessa raça. Vocês me falaram trocentas vezes, eu falo sempre errado. Eu falo, ah, é coxama, né? Coxama. Eu já esqueci de novo. Canta, Chuchu. Ele tá cantando aqui agora pouco, ó. Eita, bagaceira, velho. Ele é bravo, gente. É coxama que chama? Não. Ai, gente, o Bruno tem, não tem esse trem lá? É... gente, que turminha bonitinha, tá? Ó, aqui, batendo em mim. Esqueci o nome, gente. É coxama que fala? Acho que é coxama, não sei. Eu tô péssimo de raça de galinha, gente. Ó, aqui tem os campines. Tá só com um casal também. Acho que não vi nenhum solto lá, pessoal. Torcendo pra aumentar, ver se você consegue descolar uma fêmeazinha aqui com ele, mas não tá aumentando, não. Tá bem parado. Aqui do lado tá os nagasaquinho, galinho carijó, né? Um pedrezinho, fêmea chocando ali no ninho, ali, escondido, não dá pra ver. Ali, chocando, e tem uma outra ali junto com ele. Aqui do lado tem um cara de palhaço, né? Na verdade é um terno, né? Tem duas fêmeas e um macho. Eles estão na muda de pena, do jeito. Gente, olha esses belgian, que belezinha que eles estão, gente. Eles estão adultos, né? Não vejo a hora dos nossos ficar desse jeito também. Tá vendo que eles estão tudo encorpadão, cheio de pena, lotado, gente. Meu Deus, não vejo a hora do tubarãozinho ficar igual a eles. Aí o que acontece? O tubarãozinho, gente, ele puxou muito pra mãe, né? A coloração dele. Só que ele é um pouco mais escuro. Mas eu queria que ficasse na tonalidade da mãe. E tá todo mundo curioso aí no YouTube, né? O pessoal falando assim, ah, Guto, como é que você vai sair um filhote de Belgian Mil Flores com né, uma porcelana? Vamos ver, pessoal. Tomara que saia um porcelana Mil Flores totalmente diferente, uma cor inédita pra gente criar uma cor nova. Mas olha como é que eles são bonitos, gente. Vai ter sorte assim o Chico, viu? Acho que saiu um casal. O que vocês acham, gente? Será que é um casal ou duas fêmeas? Lá de trás é fêmea, certeza. Esse aqui é um macho, né? É um macho. Casal, gente. Olha o Chico como é que ele é. O Chico tem uma sorte pra bicho, gente. Misericórdia. Começou a morrer os perus dele, sobrou só esses dois. E falou assim, nossa, tomara que seja um casal. E saiu um casal, gente. Ele é muito bom nisso. Lá atrás tem... vocês estão vendo um cedozinho de Japão vermelho? A fêmea que tá incrível, por sinal, a coloração dela tá muito linda. Olha que espetáculo, gente. Não tá dando pra ver direito, né? Deixa eu pegar um capinzinho e ver se ela vem pra frente aqui. Eu joguei aqui, mas os perus não querem sair da frente, gente. Estão atrapalhando aqui pra gente ver eles.
Deixa eu ver. Dá licença, deixa aqui. Dá licença. Não tô conseguindo ver, pessoal. Ali ela ali, gente. Agora deu pra ver a cor dela, né? Cor linda, né? É um vermelho meio laranjado, né? Cor diferente. Ó, gente, aqui ele tá com duas fêmeazinhas e um macho, né? De cada cor. Acho que o Chico tá recriando. Ele é um frango, na verdade. Por isso que elas estão batendo nele. O Chico deve estar recriando cores aqui, gente. Porque olha só. Parece um napolitano nesse frango. Ele tem o dourado. Na verdade, é vermelho, né? Tem o vermelho, ele tem o preto e ele tem o branco. Aí, pá, ó. Quando o frango é muito novo, acontece isso daí, pessoal. As galinhas nascem e começam a bater nele, ó. Tá vendo? Aí, na verdade, ele, aparentemente, ele é um... Gente, não dá pra saber que cor que ele é. Ele parece ser um prata, né? Mas ele tem essas manchas bem escuras de preto. É diferente. Bonito, bonito, mas diferente. Parece um napolitano, um frango napolitano, né? Ó, vamos ver o que temos aqui no viveiro. Opa, aqui tem aquele colchão, tem uma Nagasaki, tem uma polonesa. Peraí, gente, deixa eu ver. Eita, cuidado, gente. É uma Nagasaki, uma polonesa, uma colchão, um belga, duas Nagasaki, na verdade. Aqui nesse viveirinho tem uma Nagasaki e uma belga. Olha só, gente, eu acredito que quando nascer nossos belgas, vai ser nessa coloração aqui, ó, tá vendo? Ela é como se fosse, ela é cinza, né, de porcelana, mas ela tem umas manchinhas bem levinhas, clarinhas, de um mil flores, talvez. Tem bastante Nagasakinha aqui, hein, gente? Uma renquinha bonita. Ó, gente, as sebraitezinhas, elas não estão no viveiro. O que acontece? Quando uma baia não tá reproduzindo muito bem, o Chico solta pra ver se dá uma ajudada. Aí ele solta um pouquinho, começa a botar, depois ele fecha de novo, pra ver se continua botando. Aí, no caso, elas não estavam botando. A zebrina, no caso, é aquela de lá, que tá perto daquele franguinho lá de baixo, lá, não dá pra ver direito. Que estão debaixo da sombra, que eu falei pra vocês, tá muito sol quente, então eles ficam escondendo, né? Olha essa polonesa, gente, que linda! Os animais novos que chegaram também estão aqui. Tá dor na ferrugínia. Tá dor na ferrugínia, não sei de morfismo não, viu, gente? Elas fazem o mesmo barulho? Não sei. Essas duas estão fazendo. Barulho é diferente, né, casal? Essa daqui, matador na cana. Acho que é matador na cana esse daqui, gente. Mas cadê o... Ah, tá vindo ali, ó. É cana? Não, paraíso, né? Esse aqui é matador no paraíso. Nossa, que linda esse daqui, gente. Ó, aqui do lado da citadorna, né? Vocês lembram que tinha os coroba aqui, né? Aí a onça acabou pegando... Onça não, morreu, na verdade, né? Deu doença, acho que acabou morrendo um coscoroba dos filhotes. Aí só que os coscoroba o Chico acabou entregando de novo, né? Que, né, na verdade, tinha que vir o Ceriops e o cisne branco europeu e o ganso de Magalhães. Então devolveu o coscoroba. Aí, no caso, esse ganso canadense aqui é diferente dos dele que ele tinha aqui. Será que é eles que o Chico separou? Deve ser ele que separou aqui. Tão bonito, viu, gente, esse casal aqui. Bem bonito, por sinal. Aqui, como é que nasceu o graminha, gente? Ficou bonitinho aqui, né? Olha aqui, vivendo ali, ó. Bravo comigo. Você daria um excelente namorado pra Rubi. Quer ver que tá aqui? Olha, ele é muito bravo, gente. Ele daria um excelente namorado pra Rubi. Oi, lindão. Ele é muito lindo, né, gente? Olha que macho. Fêmea. Oxi, é macho ou fêmea? Será que tá chocando? Fêmea dele? Não, tá lá na frente, vem vindo lá. É o macho. Ou é a fêmea? Não sei. Não, é a fêmea. O macho tá vindo lá atrás, gente. Isso aqui é a fêmea. Não daria um bom casal com a Rubi, não, gente. Ai, mais uma vez, eu esqueci de trazer as câmeras, gente, pra poder gravar os animais que ficam de longe, que são os pequenininhos. Ó, aqui tem os mandarim. Olha as carpas coloridas lá do Chico, gente, que lindas. Mandarim, tem carolino, aí os carolinos dele já tá colorido já. Gente, olha as carpas coloridas dele lá, vocês estão conseguindo ver? Não, não dá pra ver, né? Vamos pular de cima, ver se a gente consegue ver, gente. Duas carpas coloridas gigantescas, por sinal. Só que antes da gente ir lá, gente, vamos dar uma olhada nos animais novos que chegaram que estão aqui. Ó, ali na frente tem olho de fogo e tem ringtail também. E tem uns marrequinhos pé vermelho, tem atador na rádia, tem uns marrequinhos cal ali também. Ó.
computador na rádio tá ali. Os marrequinhos calam. Eles estão ali na sombra se escondendo, gente, do sol. Tá muito quente demais. Olha o pé de pera, gente, como é que tá arcado. Olha ali, gente. Casal de ganso Seriopsis que chegou também, do Chico. É, gente, até agora eu não escutei o de trás, né? Da frente é fêmea, deu pra ouvir já. Ela roncando, né, que nem porco. A fêmea, ela ronca que nem porco. O macho, ele já tem um canto mais alongado, diferenciado, né? Tipo, um pouco mais fino, não é tão grosso igual o da fêmea. Então, acho que é casal. Eu tinha, acho que, a impressão errada de que eu escutei ele roncar também, o de trás. Mas acho que não foi não, ele tá bem quieto, né? É, acho que é um casal mesmo. Porque senão ele já teria cantado já. Gente, olha que linda essas marcações de coração que tem no dorso deles. O casal mesmo tá bonito, pessoal, esse casal aqui. Ele tá bem quietão. Tem a questão da íris do olho também, né? Ele tem a íris bem colorida, ela já tem a íris bem escura. Então acho que é casal mesmo, pessoal. Até agora ele não roncou? Ó, vim pro lado de cima pra ver se eu consegui ver as carpas coloridas do Chico, que tá gigante, mas sumiram já. Bom, aqui o que ele tem são... Tem um Indian Duck, tem um Pato de Crista, que tá lá na beira, lá fuçando no brejo. Não tá dando pra ver direito, né, gente? Lá no canto tem uns Coscoroba. Poxa, o canto do Egito. Eu vim sem a câmera, gente. Eu não consigo pegar de pertinho esses animais, viu? Dei mancada. Olha quantos mandarim que o Chico tá. Dois casal? Ó, tem dois machos ali, ó. Tá vendo que estão bem pomposos? Dois machos. Uma fêmea carolina, uma fêmea mandarim. Nossa, o mandarim dele tá muito bonito, pessoal. Esse é uma gracinha. Soltou no lago. Bom, pessoal, eu acho que... Ele não tá com machinho sobrando, não. Pensei que a gente pudesse estar com machinho sobrando, porque a gente tá com fêmea sobrando lá, né? Que às vezes a gente até trocava. Um carolina troco de mandarim. Tá vendo aqui, gente? Carolina do Chico. Tá bem colorido os machinhos. Os meus não estão ainda, não. Deve ser por causa que tem... Ô, macho, cisne, ó. Tá bravo. Tem macho que demora pra colorir, né? Comparado aos outros. Gente, olha que belezinha o jardim da Ida. Caprichosa que ela é, gente. Tá uma belezinha. Olha só que engraçada a primavera dela, que é variegata. Trouxe muda pra ela. Soltou folha amarela. Coisa, gente, que nessas variedades aqui variegata, né, é característico que a folha seja ornamental também, né, além das flores. E aí as brácteas dela acho que são vermelhas, né, essa da vermelha que eu dei pra ela. E aí no caso, gente, tem essas folhas amarelas pro meio. Que bonito, hein, gente. Será que se eu pegar um galho desse daqui, que, ó, esse galho inteirinho aqui, ó, não saiu verde, só saiu amarela. Será que se eu plantar um galho desse aqui inteirinho, vai sair dar origem a uma planta que tenha somente folhas amarelas? Ou não? Porque, por exemplo, esse daqui, ó, ele já nasceu folha verde e amarela junto, tá vendo? E umas rosadas também. Gente, que doideira. Ó, tem folha rosada. Ah, pantera, a Joana tá pra baixo e pra cima, viu? A sua neta tá pra baixo e pra cima por aí, tá bom? Ó, se a pantera não gostar de você, você tá lascada, viu? Não, tá fechado. Minha mãe que fechou você aqui, não foi não? Ai, meu Deus. Nossa, pior que as duas parecem, né? Meu Deus do céu. Isso é muito lambida demais. Não era pra ter seguido a gente na casa dos outros. Gente, eu não gosto de levar cachorro na casa dos outros. Por causa que, geralmente, a Joana, ela falta de respeito. Ela quer comer a comida dos outros, como se não tivesse comida lá em casa. Eu passo vergonha ainda por cima, né? Ela ficou olhando, estava trabalhando ali. Bom, gente, já finalizei ali, tô indo pra casa já. Acho que o vídeo vai ficar meio pequeno, mas é que nem eu falei pra vocês, esqueci de trazer a câmera e não dá pra ficar dando zoom, né, nos animaizinhos pequenininhos lá, que fica mais longe. Mas deu pra vocês verem aqui, né? A intenção, na verdade, era atualizar realmente os que chegaram, né, que é o Seriopsis, tá dorna cana, não, paraíso, e tá dorna rádia, tá? Rádia não, ferrugine, pessoal. Tô concentrando aqui outra coisa, o quê? É, tava falando no vídeo mesmo. Pessoal, então, ó, muitíssimo obrigado vocês aí, até um próximo vídeo e falou, tchau!